selamat buat pemain saya. Não tem mais nada para relação isso, porque depois de 3 dias, 4 dias de treinamento aqui para uma partida oficial, eu quero dar muitos parabéns a vocês fizeram hoje. Saya tidak usah bicara apa-apa karena mereka punya 4 hari untuk persiapan dan datang untuk pertandingan ofisial hari ini. E ainda a gente começa uma partida com a indefinição. Então, kita mulai pertandingannya belum ada jelas. Isso, como é que é possível a gente aquecer para um jogo que começa às 3:30 e a gente depois ficar no vestiário esperando o recomeço do jogo? Saya benar harus selamat buat pemain saya. Não tem mais nada a falar em relação a isso, porque depois de 3 dias, 4 dias de treinamento aqui para uma partida oficial, eu quero dar muitos parabéns a vocês fizeram hoje. Saya tidak usah bicara apa-apa karena mereka punya 4 hari untuk persiapan dan datang untuk pertandingan ofisial hari ini. E ainda a gente começa uma partida com a indefinição. Então, kita mulai pertandingannya belum ada jelas. Isso, como é que é possível a gente aquecer para um jogo que começa às 3:30 e a gente depois ficar no vestiário esperando o recomeço do jogo? Terima kasih sudah nonton, jangan lupa like, subscribe, dan share ya!